Então, gente, esse foi o vídeo especial meu aniversário. E vocês comentam aqui, hashtag seja aniversário na... Como apareceu no começo do vídeo. Eu venho dar um salve para a Lili Harry, Patrícia Pires, na Lucas Nogueira, né? Que comentou em 2 vídeos meus. Então, parabéns, vocês dois ganharam um salve, um beijo da Nana Pires. Esse foi o vídeo. Tchau, três gatinhos maravilhosos. Muah!